que é Nossa Senhora Aparecida, de Cruz Maltina. Nós queremos compartilhar com vocês, né, do DATV, da nossa Diocese de Apucarana, a experiência vivida nesta pequena porção do povo de Deus, que é a nossa paróquia. A paróquia Nossa Senhora Aparecida, ela foi criada no ano de 1969, pelo então bispo da nossa Diocese de Apucarana, Dom Romeu Alberti, que no desejo de atender melhor pastoralmente essa porção do povo de Deus, ele sentiu a necessidade, juntamente com as lideranças desta paróquia, desta comunidade, né? Ele sentiu a necessidade de criar esta paróquia, que até então fazia parte do território pastoral da paróquia São Sebastião de Faxinal. A paróquia São Sebastião, ela abrangia um grande território pastoral que era atendido pelos padres dominicanos, então na época, que atendiam todo esse território, onde hoje forma aí praticamente quatro paróquias, né? São Sebastião, Mãe da Unidade, Nossa Senhora Aparecida, e ainda pegava um pedaço da cidade de Borrasópolis. Então, toda essa região era uma única paróquia, atendida pelos freis padres dominicanos. A necessidade, o grande número de pessoas, de população desta região, fez com que o bispo sentisse a necessidade de desmembrar e criar novas paróquias para melhor atender o povo, para facilitar o atendimento pastoral, o acesso aos sacramentos, né? E até mesmo a própria comunhão, né, com a diocese, né, a comunicação, o jeito de evangelizar. Então foi então que foi criada a paróquia Nossa Senhora Aparecida, tendo como seu primeiro pároco o padre Walter Farias de Negrão, né, um padre jovem, recém-ordenado, com muita vontade de trabalhar, com muitas ideias. Chegou aqui nessa pequena cidade, né, que ainda não era município, e se dedicou muito, né, no seu trabalho pastoral, inclusive ajudando na organização, na parte da educação, né, da comunicação. Né, é ele que trabalhou para que viesse, para se conseguisse a primeira escola, né, aqui na região, para atender o primeiro PS, né, o primeiro telefone público foi na casa paroquial. Todo o esforço, toda uma dedicação, né, desse padre para que esse povo pudesse ser bem atendido, né, não só na parte espiritual, mas em todas as suas necessidades. Era um padre muito, muito querido, muito bem lembrado até hoje, né, pelo povo deste lugar, que tem uma gratidão, um carinho muito grande para com ele. Inclusive é sepultado aqui dentro da igreja, né? Tem ali o seu túmulo, né? Visitado, né? No dia de finado mesmo a igreja fica aberta, o pessoal vem, traz flores, traz velas. Muito, muito querido na lembrança e na memória do povo de Cruz Maltina. Depois ele foi seguido por mais, ao longo desses 40, né? 47, praticamente desses 50 anos, né? da paróquia, ele foi seguido aí por outros padres que deram continuidade, os padres diocesanos, que deram continuidade a esse trabalho na paróquia. É, depois dele veio o padre Wilson de Pierre, que, como eu comentava, foi meu reitor, foi ele que me acolheu no seminário. É, depois o padre Celso Búbula, padre Pedrinho Odair Machado, que contou com a colaboração do padre João Sega, padre Osvaldo, padre Miguel Dias Barros, padre Antônio Lopes Filho, padre Sebastião da Silva Dutra, tendo como vigário o padre Osvaldo, o padre Oscar Rodrigues de Souza também foi pároco aqui, padre Aparecido Porto de Jesus, padre Edson Zamiro da Silva, o padre Nelson Murchensky e depois do padre Nelson eu, que já estou aqui há alguns anos, trabalhando juntamente com essa comunidade. De fato, é uma comunidade muito especial, tem no seu povo um povo muito religioso, tradicional, devoto,
né, de modo muito especial, uma devoção fortíssima para com a Mãe de Deus, né, com Nossa Senhora Aparecida, que é a padroeira desta paróquia, né, e que eles manifestam assim um carinho, uma devoção muito grande. A paróquia Nossa Senhora Aparecida conta com várias pastorais, serviços, movimentos, para poder bem atender o povo de Deus. E além da paróquia Nossa Senhora Aparecida, também atendo a paróquia vizinha, que é a paróquia Maria Mãe da Unidade, né? E divido o meu tempo entre o atendimento pastoral das duas paróquias. Me ajuda o Padre Francisco, Oscar Lenartovski, que é o meu vigário paroquial, né? Que me ajuda bastante também no atendimento, pois aqui a paróquia é uma paróquia, apesar da população de pouca gente, né? São apenas 4 mil habitantes, mas muito populosa no rural. Então nós temos várias capelas, temos 10 capelas, 10 diaconias rurais, entre elas 3 distritos, né? E esse atendimento mensal a essas comunidades, né? Nos demais finais de semana, os ministros, todas elas têm seus ministros de Eucaristia, ministro da Palavra, né? Temos uma organização assim pastoral muito bacana, né? Que os padres que vieram antes fizeram um ótimo trabalho de evangelização, deixaram assim um caminho muito aberto para que a gente também pudesse dar continuidade ao trabalho e assim atender bem esse povo aqui de Cruz Maltina. A nossa paróquia completou o ano passado 50 anos de paróquia, né? Tive a graça de estar aqui na ocasião do seu jubileu de ouro. Tivemos toda uma preparação para celebrar esses 50 anos da paróquia. Nós tivemos aí durante todo o ano uma peregrinação da imagenzinha, a primeira imagem de Nossa Senhora Aparecida, trazida de Aparecida do Norte aqui para a nossa paróquia. Essa imagem também é cinquentenária, porque ela chegou no ano da instalação da nossa paróquia. E aí, nós fizemos uma programação para que essa imagenzinha passasse de mão em mão, de casa em casa. Todas as famílias católicas do município foram visitadas por Nossa Senhora. Recebia na casa, permanecia aquele dia, à noite, e no dia seguinte pela manhã passava na casa seguinte. Isso durante um ano e meio. Nós gastamos um ano e meio para que ela percorresse todas as famílias, até a data do jubileu. Encerrando, coroando aí esse ano de preparação para o jubileu dos 50 anos. Tivemos também 3 momentos fortes de formação para toda a nossa comunidade, que foi quando nós trouxemos alguns padres para falar conosco sobre a devoção à Nossa Senhora. Começamos ali pegando a parte da Mariologia, tivemos um padre que veio falar sobre Maria na Bíblia, outro que falou sobre os dogmas marianos, e por fim a devoção popular à Nossa Senhora, que foi um padre missionário, redentorista, que veio aqui trabalhar com a gente, né? Fazer um trabalho bonito em preparação a esse jubileu. Coroamos todo esse trabalho com uma bonita festa, uma bonita celebração jubilar da nossa paróquia. E essa celebração aconteceu presidida pelo nosso então bispo, Dom Carlos José, que esteve aqui conosco, deu alegria à nossa comunidade de celebrar. Depois da celebração tivemos um gostoso almoço de confraternização, né, que foi todo ele preparado gratuitamente pela nossa comunidade, né, para toda a comunidade. Foi uma grande festa, assim coroando os 50 anos da nossa paróquia Nossa Senhora Aparecida. No dia 11 de outubro de 2017, nossa paróquia foi dedicada pelo então bispo Dom Celso Antônio Marchiori, que esteve aqui conosco numa bonita celebração, onde foi colocada aqui, aos pés do altar, as relíquias de 2 mártires, Próspero e Vitorino, e também a nossa primeira santa brasileira, né, Santa
Paulina do Coração Agonizante de Jesus, tem aqui as suas relíquias, e também Santa Josefa, né? Uma missionária da Filhas da Divina Misericórdia, né? Que também está aqui aos pés do nosso altar. Essas relíquias recordam que este é um lugar sagrado, dedicado, né? Um lugar de oração, onde nós, cristãos, nos reunimos para celebrar. Esta celebração marcou muito a vida do nosso povo, né, daqui de Cruz Maltina, a dedicação desta igreja, pois eles nunca tinham participado de uma cerimônia de dedicação, então gostaram muito, ficaram muito emocionados com a cerimônia. Também nós conseguimos, né, por meio do cardeal João Brás de Avis, né, conseguimos uma pequena relíquia contendo sangue, né, de São João Paulo II, né, que será colocado aqui no memorial que foi feito na lateral da igreja, junto ao quadro, ao ícone da Divina Misericórdia, que é também uma segunda grande devoção nesta paróquia a Jesus Misericordioso. Nós estamos aqui diante do nicho com a imagem de Nossa Senhora Aparecida, é a padroeira desta paróquia. O nosso povo é muito fervoroso e devoto de Nossa Senhora. Quando cheguei nessa paróquia, uma das coisas que eu pude observar era um costume de alguns paroquianos. A imagem ficava numa entrada, num nicho, lá embaixo, junto do altar. E eu percebi que no início das celebrações, depois que terminava a Santa Missa, o povo fazia uma filinha para ir tocar na imagem de Nossa Senhora, na água benta que tinha aos seus pés. A partir disso eu fui percebendo esse desejo e esse carinho para com Nossa Senhora. Então disse, é a partir daqui, desta manifestação do povo, que nós vamos começar a trabalhar a evangelização nessa paróquia. Então, sentei com a equipe de finanças da época e planejamos um trabalho que pudesse valorizar e incentivar esta devoção do povo desta paróquia para com a sua Mãe do Céu. Toda a paróquia passou por uma reforma, levando em consideração a devoção para com a imagenzinha da Senhora Aparecida. Este lugar onde estamos aqui é uma passarela que dá acesso ao nicho, ao trono de Nossa Senhora, visitado por toda a comunidade ao final de cada missa. Após a missa, eles sobem por essa passarela e vêm aqui, diante da imagem de Nossa Senhora, pedir as bênçãos e proteção para mais uma semana, para mais um dia, a bênção e a proteção da Mãe Aparecida. A devoção à Nossa Senhora Aparecida, ela é muito antiga no Brasil, ela é padroeira do Brasil. Nossa Senhora da Conceição Aparecida, encontrada nas águas do Rio Paraíba do Sul, é um símbolo da fé e da devoção do povo brasileiro. E de modo muito especial aqui, onde nós chamamos carinhosamente Casa da Mãe Aparecida. É assim que nossa paróquia é conhecida, como a Casa da Mãe Aparecida. Onde vêm aqui os filhos, vêm aqui os devotos, todo dia 12. Caia o dia que cair da semana, para aquela bonita celebração, bonito encontro com a Mãe de Deus. Aí temos a Santa Missa, novena de Nossa Senhora, né? Toda uma atividade religiosa, a bênção do Santíssimo, bênção dos objetos, das águas, bênção das casas. Então é uma celebração muito intensa, muito devocional, que nós realizamos todos os dias 12. E a igreja fica pequena para acolher os devotos. Temos visitantes que vêm, peregrinos que vêm a pé das comunidades nos dias 12 participar desta Santa Missa.
visitantes de outras paróquias vizinhas que organizam aí caravanas, organizam ônibus e vem participar conosco, celebrar a devoção à Nossa Senhora. Essa devoção na vida do povo de Cruz Maltina é muito forte, é muito próxima. Até isso foi pensado ao elaborar este nicho, para que ele não ficasse tão alto, onde o devoto pudesse apenas admirar a sua Mãe do Céu, mas ficasse baixo, perto de seu alcance de suas mãos. O tocar em Nossa Senhora é algo muito forte e marcante nesta comunidade. No dia da padroeira, nós temos, antes do início da Santa Missa, um costume muito antigo de tocar. A imagem de Nossa Senhora passa por toda a igreja e todos os fiéis têm oportunidade de tocá-la. Não agora, por causa desse tempo de pandemia, né? Mas até então nós o fazíamos. E assim que passar tudo isso, voltaremos, né, a resgatar esta prática devocional do toque em Nossa Senhora. O povo sobe aqui, né, ao final da missa para tocar o nicho onde está a nossa padroeira, pedir as suas bênçãos, pedir sua proteção. E quinta, como é bonito ver a fé do nosso povo aqui de Cruz Maltina, daqueles que nos visitam na sua Mãe do Céu. Quantos testemunhos, quantas graças alcançadas, quantos milagres atendidos por intercessão da Mãe de Deus e nossa, a Senhora Aparecida. Por ocasião do ano jubilar, dos 50 anos, ela visitou casa por casa. Esta mesma imagenzinha que está aqui, esta imagem cinquentenária, passou casa por casa, de mão em mão, visitando, abençoando as nossas famílias. É uma grande devoção do nosso povo para com Nossa Senhora Aparecida. Devoção essa que já é expressa desde antes de começar a paróquia, ainda quando capela já era dedicada a Nossa Senhora Aparecida. A devoção do nosso povo para com a sua Mãe do Céu é muito presente, muito forte, muito marcante aqui nesta paróquia. E nós agradecemos a todos, né? Aqueles que fizeram parte da história, que ajudaram no trabalho de evangelização nesta paróquia, a todos os nossos padres que por aqui passaram, deram a sua contribuição para esta fé viva, ardente, né? Devota do nosso povo, também aos nossos leigos, nossos ministros de diaconia, nossos agentes de pastorais, ao nosso povo de Cruz Maltina, devotos, devotas, que vêm à casa da Mãe Aparecida com frequência, com fervor, para louvar e agradecer o bom Deus por tudo aquilo que Ele tem feito e tudo aquilo que temos alcançado por intercessão da nossa querida Mãe do Céu, a Senhora Aparecida.